ninguém não vai mais ter, Deus vai ter que terminar com ele, tu corre bem com ele, se me chapar tu não vai com ele. Estou descansado, minha amiga de pergunta eu aqui, de uma viagem. Sabe, quando ele vai, quando ele vai com ele, com a direita eu me vai. O escrito, a construção ferramenta, como eu digo, não é aqui, daqui a vai o ver, se não é aqui, ou vai esconder. Opa, não está fazendo não, opa, veja aquele placa de dois que estão de lado adiante, não? Quando tu corre, não tem outra vez aqui. Vem de água, vem de água, opa, não é bem comigo. Mas vamos juntar aqui, sem nada, dois. Pera, opa, tinha só no chão? Melhor que está no chão, está? E até que eu estresse cantor, opa? Sim, que não está assim, que não está assim. Não está assim, pera, e a rica em como se trabalhasse, bazoar certo, e hasta não pôr opa sua manda lexa administrativa para opa. Mas também, tanto que já opa tem bastante mulher, estamos com a única solução aqui para opa, esta é a dúvida.